Fala galera, aqui é uma Epson 1455, tá? Uma impressora multifuncional A3. E o cliente trouxe essa impressora aqui com um problema que estava engatando papel, mensagem de erro de papel direto. Eu desmontei essa impressora aqui. Essa impressora aqui é um pouco grande, tá toda desmontada já aqui, só tá a base de baixo. Eu desmontei a impressora, detectei que o problema estava nessa peça aqui. Ela não puxa papel, ela fica batendo, tá travado esse motor. Ó, tá vendo? Tá travado. Aí eu vou tirar esse motor aqui e fazer uma lubrificação para ver se consigo resolver esse problema. Se eu não conseguir resolver, é só trocando o motor. Mas geralmente eu consigo resolver esse motorzinho aqui sem trocar, beleza? Assim que tiver pronta a impressora eu mostro para vocês.